Foi anunciada durante uma coletiva de imprensa no Vale do Aço que a Usiminas vai interromper a produção do Alto Forno 1. De acordo com a siderúrgica, o motivo do ajuste é devido à alta de importação do aço chinês. A Gisele Ferreira tem detalhes, né, da repercussão disso. É, Gisele, aí poderíamos dizer, numa situação preocupante, né? Pois é, Nico, é preocupante essa situação, viu? O motivo, segundo o presidente da Usiminas, Marcelo Tiara, é a alta da importação do aço chinês no Brasil. Ele, inclusive, chegou a informar que esta alta está destroçando a indústria do aço no país. Vamos ouvi-lo. Preocupado com as perspectivas, as importações do aço chinês, principalmente, estão destroçando o tecido industrial do país. Y están afectando seriamente toda la industria, porque están ingresando al país a precios subsidiados. Y eso genera un tremendo daño. Nosotros vamos a tener que ajustar producción, vamos a tener que reducir nuestros planes de crecimiento e investimento. Varias industrias, varias empresas del sector ya anunciaron lo mismo. O presidente da Usiminas confirmou que vai haver demissões, mas ele não disse quantas pessoas, quantos funcionários serão demitidos. Vamos ter que demitir pessoal, por enquanto não dar-lhes alguma cifra específica, mas são menos pessoas. Uma máquina desse tamanho, um equipamento dessa magnitude, tem pessoas que trabalham, tem serviços que se contratam e deixarão de ser necessário, infelizmente. E por fim, o presidente da Usiminas informou também que a coqueria 3 da Usiminas será paralisada, mas não teria a ver com o aço e sim por questões ambientais. Segundo o presidente, o equipamento não estaria atendendo às exigências. Nico? É, tá aí, vamos aguardar o desdobramento disso aí, né, Gisele?